Oi, estamos agora de volta com o bate-papo com o professor Aderson Freitas Barros. Sempre trazendo novidades e atualizações para o nosso convívio. Veja bem, hoje nós temos o prazer de ter aqui conosco a professora Liana Gugel, que é empresária do mundo contábil, né, da Acerta Contabilidades e Negócios. E a professora irá falar conosco sobre aspectos da nova reforma da legislação trabalhista. Seja bem-vinda, professora. No segundo bloco, nós vamos ter a voz da professora conosco. Agora, nós vamos falar de assuntos que são interessantes no nosso dia a dia e que vêm, assim, para o conhecimento do público, com relação à Previdência Social. Essa reforma da Previdência que está dando o que falar. O presidente da República quer, a qualquer custo, que essa reforma seja votada ainda esse ano, que não tem mais nenhuma condição. A possibilidade é que essa reforma venha a ocorrer mais ou menos em fevereiro. E, para isso, tem aquelas mudanças, né? Equiparar o funcionário público ao funcionário da CLT, o funcionário da iniciativa privada. Então, mais ou menos, é evidente que nós não vamos discutir aqui, mas mais ou menos ao momento, nós teríamos que dizer assim: caso o funcionário público venha a se aposentar, ele terá um teto limite igual ao funcionário seletista. E com a idade limite de 65 anos para homem e 62 para as mulheres. Claro que isso são discussões que ainda serão bastante elevadas a nível do Congresso. Claro que é importante esses estudos, esses acompanhamentos. Um outro fato importante que nós temos aqui é a questão da DME. Nós falamos a semana passada que as pessoas, que é a declaração que nós batizamos, a declaração do tio Patinhas, aquelas pessoas que têm dinheiro em casa e que deverão, a partir de janeiro, fazer suas declarações, não é, demonstrando para a Receita Federal o numerário. Mas aí surge um problema muito crucial, que é o seguinte. Ora, a Receita Federal ela tem o poder de editar suas normas, né, suas normas através de suas instruções, dos seus decretos, suas portarias, mas ela não pode, não é dado direito à Receita Federal criar penalidades, pecúnias de multa, cobrar multa através de atos administrativos, como é o caso da 1771, que fala dessa declaração tio Patinhas. Então, neste caso aqui, eu acho, acredito que vamos ter muitas demandas judiciais, a judicialização. Por quê? Porque a Receita está criando aquela multa de 1,5% a 3% através de uma norma administrativa, que é uma instrução. E isso a gente precisa tomar conhecimento, não há permissibilidade. Isso deve ser feito através do legislador, que são os deputados e os senadores. Então, portanto, a gente faz esse alerta nesse sentido. Não que somos contra, nem estamos aqui fazendo juízo de valor, mas sim de que alertamos de que a Receita, por si só, não tem competência. Outro assunto é a questão, agora, nós estamos aí na semana do agendamento do Simples Nacional. E aí muita gente tem reclamado que a Receita Federal tem buscado cobrar penalidades, multa por inadimplência, ou mesmo dando as condições. É preciso que as empresas, que as pessoas que pretendem ingressar no Simples ou que já estão no Simples dentro de seus agendamentos, deve procurar seus consultores contábeis, até porque é necessário que se faça um estudo. O Simples Nacional tiveram mudanças substanciais, porque nós temos agora uma redução de anexo, né, em algumas das situações. Por exemplo, a área de saúde, né, ela poderá ficar no anexo 3, mas ela tem um limite, 28% da folha de pagamento. Então, são detalhes que, num programa como esse nosso, seria muito curto para explicar tudo isso, até porque estou diante de um expert aqui, a professora Liana, né, que também conhece muito bem a área tributária, mas o cuidado que a gente faz, lembra, é que deve ser procurado o profissional adequado para essa discussão.
E também lembrando que naquelas empresas que se encontram com exclusão por inadimplência, por falta de pagamento, a Receita Federal não pode coibir, proibi-la de permanecer no Simples Nacional. Até porque a 123 tem uma certa ilegalidade no momento em que ela coíbe da empresa dar sua continuidade. Esse instrumento, a Receita Federal, deve fazer através do processo executivo, a execução fiscal, que é o processo de cobrança. Um outro fato muito importante que surgiu essa semana foi a questão da carteira do trabalhador digital. E a gente que é professor, eu acho que a professora Liana deve ter sofrido isso também, aquelas perguntas, professor, então a carteira agora vai ser digitalizada pelo meu smartphone ou qualquer outro tipo de instrumento de celular. Não, veja bem, essa carteira digitalizada que foi criada pelo Ministério do Trabalho é meramente consultiva. Aquela carteira de trabalho de papel vai continuar, ela não vai deixar de existir, mesmo com a E-Social. O que se foi feito é apenas o seguinte, você quer consultar o que está ocorrendo na sua carteira de trabalho. Por exemplo, você quer fazer um agendamento, você quer saber um período de férias, como se encontra, você quer saber sobre o direito trabalhista, se está adequado à sua carteira, você vai fazer através agora do site, né? Tem o site do Ministério do Trabalho, que faz essa consulta. A consulta é muito importante. Um outro fato importante que a gente traz para todos é que o site da Polícia Rodoviária Federal, não é, está com um novo programa, um novo link, que é o seguinte: todas as pessoas que tiverem seus carros roubados ou furtados, de imediato você procura o site da Receita da Polícia Rodoviária Federal, e quando você abrir, vai estar lá, sinal. Lá no sinal você clica e coloca os dados do seu carro, que houve o furto ou roubo. Em questão de tempo, muito breve e rápido, todos os policiais federais, no raio de 100 quilômetros, vão tomar conhecimento de imediato. E isso a gente pode ajudar a polícia a coibir o excessivo número de roubo que existe em nossa cidade, não só aqui em Natal, mas em todo o Brasil, isso é constante. Lembrando que a Polícia Rodoviária Federal já conseguiu diminuir em torno de 30% desses carros roubados, conseguindo com isso devolver a seus donos. Com isso, nós vamos para um pequeno intervalo, aonde voltaremos falando com a professora Liana Gugel sobre o tema A Reforma da Reforma Trabalhista. Até já. Gente, a Tilly é uma pessoa muito especial. Só que nem sempre ela consegue colocar comida na mesa. A boa vontade me deu um amigo que já não tem nada de oculto. E para ele e milhares de famílias, a LBV vai levar o meu presente. Uma cesta cheinha de alimentos. Participe e faça a sua doação também. A sua solidariedade sustenta o nosso trabalho. Eita, meu povo, estou aqui na Padaria Japão, essa panificadora maravilhosa que é referência aqui na nossa cidade de Parnamirim. Venha conhecer, se você já não conhece as delícias, os kits de festa, café da manhã e jantar, tudo na Padaria Japão. Comida com a melhor qualidade, sabor insuperável. Tudo isso na Padaria Japão, aqui em Parnamirim. Já pensou garantir seu futuro com o diploma de um centro universitário de excelência, no seu tempo e de onde você quiser? O Unida EAD é autorizado com nota máxima pelo MEC, com diploma igual ao presencial, uma plataforma de ensino moderna, com acompanhamento 24 horas por professores que fazem um acompanhamento personalizado. A melhor solução para um aprendizado de qualidade. Visite nosso polo em Natal e conheça todos os nossos cursos. Avenida Industrial João Francisco da Mota, 592, no bairro Bom Pastor. Unida EAD, seu futuro no seu tempo e em qualquer lugar.
Se você planeja construir ou reformar, preste atenção neste recado. Construindo ou reformando, você pode comprar agora tintas e texturas com preços de fábrica. É isso mesmo, preço de fábrica. Esse é um compromisso Luxor, a mesma qualidade das melhores marcas nacionais e internacionais e condições imbatíveis. Venha até uma de nossas lojas e confira. Tintas Luxor, a marca especializada em texturas. O câncer é aquela coisa que a gente nunca imagina que vai acontecer com a gente. É uma realidade dura, eu não vou mentir pra você. A casa busca fazer o melhor acolhimento possível. Não é um lugar que queira evitar a morte, é um lugar que queira fazer a vida. Talvez eu veja o mundo de uma forma muito mais bonita, porque eu crio ele como eu quero. É a realidade que é imposta. Eu tenho que me adequar a ela. E eu sou feliz pra caramba. Casa Durval Paiva, 20 anos. Trabalhando no Brasil para brasileiros. Acesse doecruzvermelha.org e seja mais Cruz Vermelha Brasileira. Ok, estamos de volta de novo, dando continuidade ao bate-papo com o professor Aderson Freitas Barros, e agora nós tivemos o prazer hoje de convidar a professora Liana Gugel, que é empresária da Acerta Contabilidade e Negócios, área contábil e professora universitária. E vamos discorrer um tema que, inclusive, hoje à tarde, a professora está fazendo um workshop, que ela irá explicar melhor do que eu, né, com relação a seus clientes, no Hotel Maine, às 14 horas. Professora, nós sabemos que as mudanças da CLT já têm uma nova mudança da nova mudança. Né? Nós tivemos a Lei 13.467, de 2017, e tivemos a MP 808. E hoje nós estamos sabendo que o Tribunal Superior do Trabalho vai se reunir, hoje à tarde, inclusive, para verificar suas súmulas, suas jurisprudências, suas orientações, que as antigas batem com a realidade atual. Como a senhora vê essa questão da mudança que está acontecendo na legislação com relação à própria lei e à MP? Bem, professor, eu que agradeço, né, de estar aqui compartilhando o nosso conhecimento, né, sobre a reforma da reforma. Convido aqui, né, como o senhor bem mencionou, a Acerta Contabilidade, hoje a partir das 14 horas estaremos lá no Hotel Maine, né, compartilhando, aprofundando um pouco esse ponto das reformas trabalhistas, né, o que foi alterado, o que muitas empresas já estão adotando e o que ainda está sendo adaptado, as súmulas ainda estão sendo adaptadas aí pelo atual governo, né. Então, os empresários hoje ainda vê essas reformas de uma forma nebulosa, né? Porque muitos pontos ainda estão obscuros, né? Ainda não sabemos ao certo como vai ser essa adaptação na prática. Porém, como entrou em vigor aí a partir do dia 11, e dia 14 já saiu outra MP alterando aí alguns pontos, né, que ficaram em aberto, algumas dessas alterações já estão sendo postas em práticas por muitas empresas, né? Como a questão do teletrabalho, né? Muitas empresas já estão optando por essa modalidade de trabalho. A questão das férias, já tem algumas empresas já adaptando aí, esse fracionamento, né, permitido pela nova lei. Inclusive, professora, falando em intermitente, nós tivemos alterações substanciais que foram efetivada por um hospital de São Paulo e por um supermercado. O hospital de São Paulo foi aquela jornada 12 por 36,
E um supermercado do Rio de Janeiro foi também a questão do intermitente, né? E também 12 por 36. E a gente vê essa situação que houve uma mudança substancial, não foi, professora? Na questão do intermitente, a senhora poderia me citar os pontos pois mais importantes? Isso, porque na verdade com a reforma, né, com a 13.467, na verdade, 13, ela abriu, né, essa jornada de 12 por 36 para todas as atividades, né, antigamente era mais adotada para atividade da área de saúde. Porém, foi trazida aí pela MP 808 algumas adequações, como, por exemplo, a questão da compensação, né, do trabalho no feriado, né? As empresas adotavam que no trabalho no feriado, ia ser remunerado, né, com um adicional, ou iria ser compensado aí o dia em dobro, né, em relação a esse trabalho. Com a MP já trouxe uma nova realidade em relação a essa compensação, né? Extinguindo essa compensação dobrada. E também, professora, um fato muito importante, interessante, né? Que nesse contrato que a senhora está se referindo, o contrato 12 por 36, tem a questão de que nem todas as atividades foram contempladas de imediato, somente a área de saúde, né? Isso. E as demais precisam dos acordos coletivos. Ou as convenções coletivas. E eu gostaria de um comentário da senhora com relação, veja bem, o acordo coletivo de trabalho e a convenção coletiva de trabalho, muita gente ainda tem dúvida com relação que ela é imperiosa a legislação. Como é que é isso? As pessoas acham que ela vale mais do que a legislação, do que o legislado, do que a lei. A senhora poderia explicar isso para o público? A gente tem que ter muito cuidado nesse ponto, né? Porque muitas vezes, da forma com que é passada a informação, não deixa bem claro, né? A reforma, ela trouxe o instrumento coletivo do trabalho, né? Ela trouxe esse instrumento com um poder, né? Sobressaindo, assim, da CLT. Então, hoje, a convenção, ela tem uma superioridade, né, em relação às suas cláusulas, em relação à lei base, né, que é a lei da relação trabalhista da CLT. Então, a gente tem que ter muito cuidado. Um dos pontos, por exemplo, a questão da rescisão, né, que tem lá na CLT, que não vai ser mais preciso, que trouxe nas reformas, desculpe, que não será mais precisa a homologação em sindicatos para aqueles funcionários que já têm mais de um ano de trabalho, né? Porém, temos que olhar sempre a convenção coletiva de trabalho, porque se estiver lá dentro de umas cláusulas, né, prevista na convenção, que está obrigada a homologação em sindicato, essa homologação deve ser feita em sindicato, né? Então, a convenção, ela tem esse poder acima, né, da CLT. Exatamente, né, professora? Até desde que ela não venha ferir aqueles direitos pétreos do artigo 7º, adquiridos, né, pelo trabalhador. Isso, da Constituição e o artigo 468 da CLT, que tem que ser observado. E um critério importante que a gente até se preocupa é que eu tenho escutado, professora, nos bancos das faculdades onde ensinamos, de que, por exemplo, o funcionário está obrigado agora a cumprir 30 minutos de almoço desse intervalo. O que a senhora pensa disso em relação a essas observações? É outro ponto, né, professor, que a gente tem que ter muita cautela ao repassar essa informação para as empresas, né? A concessão, né, da redução do intervalo do horário de almoço, ela veio também nessa nova reforma trabalhista, porém, como o senhor bem mencionou, nós não podemos prejudicar, né, os direitos adquiridos pelo trabalhador, lá no artigo 7º. Hoje, mediante o acordo, né, entre empregado e empregador, poderá ser reduzido o intervalo de almoço em 30 minutos, porém, sem prejudicar o trabalhador. Ou seja, tem que compensá-lo na saída antecipada, né? Ele jamais poderá perder nem exceder a carga horária prevista em lei. Muito bem. Uma outra coisa importante na medida provisória, professora, aí as mulheres, eu acho que acharam isso assim benéfico, e nós homens também aplaudimos, que foi a questão da lactante e da gestante, né, professora? Perfeito. Houve uma reforma na MP que parece-me que isso veio também ajudar bastante essa relação trabalhista. Com certeza, porque a reforma, né, a 13.467, ela trouxe a possibilidade da gestante continuar seu trabalho em ambientes insalubres, né? Já com a MP, que foi já a reforma da reforma, né, ela trouxe uma
um filtro, né? A lactante poderá trabalhar no ambiente insalubre desde que esteja uma comprovação médica, né? Desde que realmente seja assegurado que ela não vai ter problemas durante a gestação mediante aquela execução da atividade. Inclusive, eu acho uma coisa interessante, né, que diz assim, desde que tenha uma declaração médica de seu médico de confiança. Quem é que já viu alguém ter médico de confiança no SUS, professora? É estranho, né, essa condição. Mas, de todo modo, nós estamos vendo aí, eu estava vendo ontem, que já existe, professora, 1.200 alterações da MP. A senhora tem ideia do que é esse mundo que está aí, né? Agora, lembrando que, como foi dito pela senhora, a questão da homologação. Tem-se passado a ideia de que ninguém está obrigado a fazer a homologação em sindicato. E a senhora disse que, de acordo com as convenções coletivas de trabalho daquela entidade, né, daquela categoria, esses, sim, estão obrigados. Agora, veja, é salutar para o empregado o cuidado de fazer isso via sindicato, porque aí ele fica assistido. E no momento que ele não faz, ele está desassistido. Qual é o entendimento que a senhora tem disso? Como empresária do ramo contábil, contador e professora. Sim, com certeza, Adelson. Na verdade, o sindicato, ele consolida, né, toda a responsabilidade mediante os cálculos trabalhistas que está lá previsto na rescisão, né, assegurando que o trabalhador ele não está sendo lesado. Né? Então, para as empresas, passa uma segurança muito maior, né, homologar em sindicatos, né, porque assegura que o trabalhador, ele, inclusive, terá seus direitos assistidos perante lei, né, inclusive passa até uma segurança maior também para o trabalhador. Exatamente. Inclusive, tem um outro instrumento, professora, que é certificação de homologação, que é um instrumento que foi criado novo, né? E eu acho que isso vai ser advento de muita discussão ainda na jurisprudência dos tribunais superiores do trabalho, porque ele diz o seguinte, se as duas partes conciliar que os pagamentos das verbas anuais de trabalho estão corretas, e o sindicato formalizar isso, ele não precisa ingressar, se caso necessite, na justiça trabalhista. Eu acho que isso acumula um direito somente para uma das partes, até porque nós precisamos entender que o contrato trabalhista ele é unilateral. Então, o empregador diz, olha, eu vou lhe pagar tanto, você vai receber tanto e vai trabalhar tanto. Você não tem opção de discutir. Não é como aquele contrato da escola, da faculdade, que você flexibiliza, inclusive, o pagamento. Né? Então, essa reforma ainda tem muita coisa pela frente. Por mais que eu veja nos programas falando sobre reforma, todo dia a gente está aprendendo mais, as jurisprudências estão começando a sair, né? Porque outro dia teve uma decisão de uma juíza em que ela disse que não poderia imperar automaticamente os novos contratos igual aos velhos contratos, chamando assim, né, velhos contratos, para a gente entender melhor. Até porque existiam direitos que não podiam mexer. Olha só, eu vi um certo supermercado que a pessoa trabalhava à noite, não é? Então ele trabalhava no regime 12/36, aquele pessoal que trabalha abastecendo o mercado. Né? O supermercado tem a turma da noite, que é quem limpa, que é quem ajeita o supermercado. E quando ele foi receber o dinheiro dele, ele recebia em torno de 2.200, 2.300. Quando foi receber, só tinha 1.300. E ele foi questionado, a gerência do RH, e ele disse, não, é porque agora a gente não está pagando o adicional noturno, né, nem o dia dobrado, aquele dia do feriado. O que a senhora vê essa questão aí? Pois é, professor, como nós iniciamos, né, falando, né, nesse nosso bate-papo, essas reformas elas não vieram para tirar o direito adquirido lá, previsto lá na legislação, né, artigo 7º e 468. Então, existe verbas que
não podem ser mexidas, né, como salários, como 13º, como as férias, né, como a licença maternidade, como os adicionais, né, no caso da periculosidade, quem trabalha em ambientes perigosos, a insalubridade, quem trabalha em ambientes salubres, né, o adicional noturno, né, para quem trabalha no horário noturno, que tem direito a esse adicional. Então, esses direitos, eles são adquiridos e não podem jamais ser alterados, né? Muito bem. A senhora acha a questão da divisão das férias, inclusive foi estendida ao contrato intermitente, né? Para isso. Três períodos, que é interessante. A senhora acha isso benéfico para a relação empregador-empregado? Com certeza, professor. Eu acredito que essa previsão legal, né, que nós sabemos que em algumas empresas já adotavam essa sistemática, né? Porém, agora trouxe aí uma formalidade, né, um cunho legal para que, desde que acordado, né, tem que ser bem levantado aqui essa questão, o empregador ele não pode impor que o empregado ele vai tirar as férias fracionadas em três períodos, né? Isso tudo trata-se de um acordo, né, entre empregado e empregador, né, que poderá ser fracionado e um desses períodos não pode ser inferior a 14 dias. Então, em muitas atividades isso foi benéfico, né, tanto para o empregado como também para o empregador. E nós temos também uma questão muito importante, professora, que é, professora Liana, veja bem, a questão das férias coletivas. Recentemente saiu uma decisão dizendo o seguinte, que as férias coletivas não pode simplesmente a empresa fazê-la pelo bel prazer, juntar seus funcionários e dizer, está todo mundo de férias. Até porque, na decisão que saiu de uma juíza, acho que, se eu não estiver enganado, acho que foi de Minas ou é da Bahia, em que a juíza dizia o seguinte, que não pode. Tem que haver, sim, a anuência sindical. Isso. Ou previsibilidade, né, em acordo coletivo de trabalho, ou convenção, especificamente em convenção coletiva de trabalho. Porque aí, se assim não for, ficará muito desassistido o empregado, e muitas das vezes ele não quer tirar férias naquele período, e ele se torna obrigado a fazê-lo, não é verdade? Com certeza, professor. Os sindicatos, eles, como já foi mencionado, né, eles estão pautados, né, em uma base legal, que na verdade é a convenção. Então, estando previsto na convenção as férias coletivas, as empresas sempre têm que ter essa comunicação, né? Comunicar que a empresa vai estar se concedendo as férias coletivas para que isso seja formalizado, né? Muito bem. Eu fico muito lisonjeado com a vossa presença, professora, e o tempo nosso aqui já vai quase que se chegando ao fim. Mas, de todo modo, o assunto é muito abrangente, nós teremos outras oportunidades, outros assuntos, vou lhe convidar para uma outra oportunidade, até para falar sobre o CIPS Nacional. E é bem importante que hoje, não é, a senhora vai estar com o evento, né, do Acerta, na Acerta Contabilidade e Negócios, no MEI, a partir das 14 horas, para os empresários que são clientes do seu escritório. Com a sua despedida, professora. Muito obrigado. Eu que agradeço, né, professor, esse convite. Estou à disposição para futuros convites, tá? Pode contar comigo sempre que precisar. O tempo realmente, né, é curto para que a gente possa falar de vários pontos aqui, né, sobre essa questão da reforma, enfim. Mas vamos ter esse evento hoje à tarde, que vamos